Nossa, amor, você tá linda hoje, hein? Que isso? Eita! Que palhaçada é essa aqui, hein? Ai, não acredito. Eu te avisei que era pra gente pintar o cabelo de cor diferente. É só pintando o cabelo de azul pra ele parar de te confundir comigo, né? Olha a nossa diferença! Agora toda vez ele tá me confundindo. Tô achando que você tá fazendo isso de propósito, Matheus. Eu achei que vocês duas estão de óculos, agora piorou.